Gnu, eu acho que eu tô vendo daqui um Diablo Ceratops ali na frente, ó. E tá agachadinho. Ou tá deitado. Carne de Diablo Ceratops eu aprecio. Né? Ele tá ali, ó. Tá deitadinho. Ah, dá pra pegar muito ele, sério. Porque, tipo assim, ó, eu tô muito abaixo. Como é que tu tá aí de fome, aliás? Olha, minha fome tá na metade, indo pra baixo da metade. Tá na metade? É, a minha também tá na metade. Ele tá ali, ó. E eu acho que ele já viu a gente, na real. Ele tá olhando pra cá. Ele tá olhando pra mim. Você não viu nada. Tenta chamar a atenção dele. Vai, vai pro outro lado ali. Diablo! Já se levantou. Tô só de passagem, Diablo, ó. Isso, isso. Agora ele já sacou que a gente vai caçar ele. Ele tá tentando fugir. Ó, ameaçou. Isso. Eu vou tentar chamar a atenção pra cá, ó. E aí tu tenta pegar ele por trás ali. Isso! Que é isso? Combinado. Beleza. Deixa aqui por cima. Ah, ele tá olhando pra ti ainda. Mas eu vou ameaçar, peraí. Vamos lá, dá ameaçadinha de leves. Você tá bravo, velho. Tá bravo. Você tá pronto pra atacar? Eu tô pronto. Hora do show! Ó, se aí, prepara. Boa, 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 boa. Ele viu. Aí, ó. Acertei. Aí. Boa, boa, Mude. Boa. Perfeito. Isso aí, ó. Vamos deixar ele bem tonto. Calma, relaxa que eu tô aqui atrás. Foi de novo agachado. Pera. Tá vindo pra cima. Ai. Pode ir, Gnu. Vai, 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 vai. Agora, tô chamando hoje ele. O almoço tá certo, o almoço aí. Hoje. Pronto. Ó, vou morder ele de novo. Ó, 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 ó. Ah, ficou legal assim, amigão. Ih, opa, voa tomei nele. Uma. Voa nele, voa nele. Tomei uma, velho, tomei uma. Vai me matar. Socorro. Ui. Ah, mas não foi tão feroz assim. Ele me deixou, tipo, só a tela ali do inicial, sabe? E o sangramento. Mas cuidado, que é o... Espino. Espino, velho, aqui pro lado. Ih, mas a gente já tem uma presa aqui. Não dá pra caçar espino agora. Aham. Uhum. Espino ia dar só uma na ó, gente. Prepara, prepara. Ele vai virar pra você as costas, ó. Beleza. Aí você pega. Beleza. Ó, tô chamando ele aqui. Isso, boa. Tô indo. Vai, Russell, vai, Russell. Aí, vai, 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 vai. Acertei. Errou! Pegou, eu acho. Não. Pera aí. Tá paradão. Isso, vai, vai, vai pra cima, vai pra cima. Ah, ele tá só me testando aqui, ó. O bicho tá ligeiro. Aí, peguei. Ah, já era. Aí. Pega aí, ele, ó. Pega ele. Isso, boa. Eu acho que ele tá muito ferido agora. Levou mais uma. Cara, que ele não cai, velho. Mó resistente. Tô... O Diablo tem a vida muito resistente. Ai! É verdade. Né, cara? Já deu umas... Agora eu fui de frente mesmo. Só que ele errou a cabeçada. Pelo menos eu acho. Vamos lá, vou distrair ele de novo pra você pegar ele. Tá, beleza. Tá tentando fugir. Vai, vai, vai. Pega, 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 pega. Tô aqui em cima. Aí, ó. Boa. Aí. Pode vir, pode vir, pode vir. Ah, agora é minha vez. Vai lá. Eita, boa. Nossa, eu tomei uma agora. Agora só doeu. Aí, matou. Já era. Eliminou. Boa. Aê. Isso, vamos chamar a atenção do espino agora gritando. Deixa eu recuperar minha vida que eu já tô na tela 2 aqui. Eu tô... Ih, eu também tô numa tela bem... significativo. Russell do céu, o espino tá ali. Pô, tô vendo ele aqui mesmo. O espino tá na nossa cara, ele tava só assistindo tudo. Relaxa que ele tá deitadão ali, ó. Tá de boa. Realmente. Só tá vendo mesmo. Por enquanto a gente vai ficar aqui deitado, né? Vamos comer, tomar uma aguinha ali depois, vamos ver se o espino... Ó, ele foi lá... Ah, beleza. Ele foi agora pro meio do lago ali, pelo que eu tô vendo. Então tamo safe por enquanto. Fica aqui deitadão, né? Recuperando. Uma hora depois. Eu acho que o meu sangramento já tá passando aqui. Então eu vou aproveitar e dar uma mordidinha nesse diabo que tá se contorcendo. Acho que ele tá vivo, Gnu. Ai, ai. Acho que ele tá vivo ainda. Acho que ele não queria morrer, não. Por isso que ele tá aí revoltado. Tá revoltadaço ali. Tá, vou comer aqui um pouco. Cara, eu tava muito abaixo, sério. Tava bem abaixo da metade. Tava quase naquela carninha que tem ali, sabe? Russell, não olha agora. Rapaz. Olha quem vem vindo ali. Ah, não, deixa eu comer um pouquinho mais, peraí. Aí. O problema é que eu tô com desangramento ainda. Não vai dar pra lutar com ele. E eu sabia que ele ia vir, eu sabia, velho. Ele tava de boa lá na água, mas eu sabia que ele ia vir. A gente vai deixar? O que a gente faz? Não sei. Tô avaliando aqui, vamos tentar avaliar as habilidades dessa espinosa. Ih, entrou no bot. Entrou no bot, pois se é. Ele vier pra cima. Não, vamos deixar, vamos deixar. Não tem o que fazer. Eu tô muito ferido, sério. Não vai dar pra lutar com ele. Pelo menos eu, né? Não sei tu. Tá menino bem? Menino tá vindo! Quê? Tá vindo.
O espino tava vindo, velho. O cara já tem comida, relaxa, tá, a gente já saiu. Sedento, sedento. Né? Vou tomar uma água aqui, peraí. Eu tô precisando. Ó, roubou nossa carcaça e tá de boa agora lá, ó. Ah. Vai deitar aqui, meu sangramento tá aqui na tela 2. Ah, tá. Não, deita aí, deita aí. Vou ficar tomando água aqui. Eu também deveria, na verdade, deitar, mas... Eu não tô tão ruim assim. Mais ou menos! Mas eu vou dar uma deitadinha, ó. Eu acho que é melhor. É melhor. Ó lá o espino saboreando nossa carcaça. É, eu tô coragem. Vendo. Coragem desse menino, meu. Depois, qualquer coisa, a gente volta lá e toma dele. Não quero não, quero não! Acabou de aparecer aqui um filhote de espino e o cara tá se aproximando da gente aqui, ó. Como quem não quer nada. Sal do céu, esse aqui deve ser o filhote daquele lá que roubou nossa Sim, carcaça. Sim, eu nem sabia que tinha filhote. Olha, tá vindo pra cá lá o pai espino, ó. Tá vindo correndo. Calma, a gente não fez nada, velho. Esse filhote é corajoso, viu? Né? Ó, aqui tem um drill aqui no meio. Passou um drill aqui, velho. Ó, tá ameaçando a gente. Nossa, o filhotinho queria caçar a gente, Guino. Nossa. Moral. Tem coragem, esse tem coragem. Ainda bem que eu já me recuperei. Aqui tem um Uta na minha frente. Vou pegar esse Uta. Toma. Pega. Peguei. Boa. Coitado, o cara não teve nem reação, velho. Pelo comer. Menos agora a gente tem uma carcaça pra se defender do espino ali e o filhote. É verdade. É verdade. Aí, ó. Oh, tô escutando outra coisa aqui. Acho que é estego. Pois é, eu também acho. Ah, olha ali, ó. Tô vendo aqui. Tem dois estegos ali. São dois pequenininhos, são dois filhotes. Olha só. São filhotinhos, velho. Ô, oh, cuidado aí, Gnu. Atrás de ti. Ali, ó. Menina, aquele espino filhote tá sedento pra matar a gente, viu? Né, velho? Que isso? Eu acho que é, tipo assim, ó. Aqui é o território do espino, então, tipo, ele tá meio que protegendo aqui, sabe? Sei lá. Eu acho. Não, então já vamos entrar em debandada daqui, porque eu não quero morrer. Nem eu. Tá, vamos sair, então. Os estegos ali tão... Parece que seguindo a gente, mas vou ignorar aqueles estegos. Vamos sair correndo aqui. Vambora. Vamos sair desse território. É só debandada. Isso, isso. Vamos sair desse território, tá muito perigoso. Eu tô de boa já aqui. Não quero mais treta. Só queria declarar, sofram espinos. Isso aí, pode ficar com esse território, nem queria mesmo. 20 minutos depois. Aqui na frente, pelo que eu tô vendo, aqui já tem um lago perfeito. Até a minha sede não baixou tanto assim, porque a gente não caminhou tanto, né? Eu ia até utilizar aqui o nosso nariz, mas infelizmente ele tá trancado. Então não vai rolar, mas tudo bem. Pelo menos a gente sabe que tem água. Infelizmente o Alberto, ele não tem o olfato, gente. Exatamente, ele não tem, não funciona. Coitado. Mas a gente já localizou água, pelo menos isso. Deixa eu descer correndo aqui. Tem que ver se não tem nada, vamos ver. A princípio, parece que o local tá limpo, viu? Pois mas é. Não podemos baixar a guarda. Exatamente. Não escutei nenhum som também, mas de repente eles podem estar em silêncio, né? Escondidos, sei lá. Sim, sim. Tá, vou tomar água aqui, é bem atento. Cuidando pros lados aí. Toma minha aguinha geladinha, água natural. Isso aí. Bem de boa. Caraca, nossa, que susto, velho. Eu olhei pro lado ali e tipo, vi um tronquinho embaixo da árvore e achei que era algum bicho deitado. Nossa. Mas não é não, é só um tronquinho. É, tá de boa. Aproveitar até pra dar um mergulho aqui de leves. Eu vou tomar um banho aqui, ó. Perfeito. Vamos deitar aqui então, recuperar o que tem pra recuperar ainda, porque eu ainda tô machucado desde a batalha lá contra o Diabo Ceratops. Mas pelo menos agora, pelo que parece, já tá tudo tranquilo. Aqui também a gente não encontrou nada. Claro que a gente vai ter que caçar daqui a pouco, né? Porque já vai baixar, eu vou ficar com fome. O Gnu provavelmente também. Nem sei se Tato tá com fome. Eu tô porque eu não consegui comer aquele Uta porque os espinos me expulsaram, né? Falando nisso, a gente tem que ficar atento, porque vai que eles, sei lá, seguindo a gente? Mas eu acho que não. Lá tinha muita carcaça pra eles. Eu acho que não iam seguir. Sei lá. Tá, mas vamos seguindo aqui, né? Vamos procurar. Vamos indo. Valeu então, pessoal. E vai ficando por aqui, numa vida nômade mesmo, procurando alimento. E a gente vai seguindo reto aqui, então, pra ver se localizamos alguma coisa pra gente caçar. Bom, então é isso. Não esqueça de passar no canal do Gnu, que vai estar na descrição aí. Muito obrigado por estar participando aqui do nosso vídeo. Valeu, Gnu. Eu que agradeço. Muito obrigado pelo convite. Um beijo no coração de todo mundo. Beijoca de luminosidade. Bye, isso bye. Isso aí. Valeu e tchau. Vou dar um grito aqui pra alertar agora todo o bicho que tá aqui em volta.
Grita e corre, porque o barraco vem. Fui.